Olá, olá a todos e todas que estão chegando aqui no Revelando Shakespeare para mais uma live e uma live para lá de especial com esse time maravilhoso que está aqui conosco para falar sobre Hamlet e a filosofia. Muito bom! Então sejam todos muito bem-vindos os que estão chegando aqui no Revelando, os que forem assistir essa live na TV 247, que vai retransmitir para nós. Então, por favor, não deixem de se inscrever aqui no canal, no Revelando Shakespeare, que é um canal que ama Shakespeare e traz pessoas incríveis para falar sobre ele. E olha, já chegando aqui, olha, dando um oizinho, a nossa querida Elizabeth Ramos está aqui dando boa noite, amigos e amigos queridos. A Cibele Lima, de Lima, minha aluna querida, que hoje já assistiu a live de Antígona, né, com o professor Lawrence, e aqui também está dando um oizinho. O querido João Ulisses, muito bom, João Ulisses, bem-vindo aqui, boa noite a todos e todas. A Andréia Gorian, olá, boa Glória, Andréia Glória, minha amiga. noite, Glória, Glória, muito bom. E Felipe Abreu. Felipe Abreu está aqui, boa noite a todos, muito bom, Felipe, seja bem-vindo, muito bem. E olha quem está aqui também, o Ney Rocha, a noite promete com essa bancada de bambas. Com certeza. Vão dizendo de onde vocês estão falando, escrevendo aí no chat que a gente vai trocando ideias. Então, o meu querido aluno Leandro Merlin também chegou aqui dando boa noite, muito bom. Então, primeiro, a gente está aqui com quatro grandes pesquisadores, professores, tradutores, que sempre estão, né, sempre que têm condições, podem ter um pouquinho de tempo na sua agenda, estão aqui conosco no Revelando Shakespeare. E essa foi uma proposta, até foi, eu falo que a Fernanda, que foi a causadora dessa ideia tão legal, desse encontro tão legal, que é a gente falar sobre esse livro do Pedro, que é Hamlet e a Filosofia. A gente já tem um vídeo sobre esse livro do ano passado. Depois eu deixei aqui no link na descrição, então depois quem quiser pode assistir. E o Pedro está relançando, o livro vai entrar em pré-venda logo, logo, com a nova edição. E a proposta é a gente poder dialogar, falar um pouco sobre essa pesquisa, que é muito grande, do Pedro, a respeito das implicações, né, entre Hamlet e várias linhas filosóficas, filósofos, pessoas que pensaram, pessoas que provavelmente o Shakespeare possa ter também dialogado. Então, aí é uma via de mão dupla, quer dizer, o que o Hamlet, o que o Shakespeare pode ter estudado e os filósofos que estudaram Shakespeare, especificamente Hamlet. E para falar aqui conosco, além do Pedro Susequinde, tudo bom, Pedro, com você? Bem-vindo aqui de Tudo novo. bem? Obrigada pelo convite, uma maravilha estar aqui. É um grande prazer poder falar sobre o livro com pessoas que eu admiro muito e que contribuíram muito para esse livro, né? A Fernanda e a Marlene como interlocutoras, assim, que me ensinaram muito sobre Shakespeare. E o Lawrence que lançou justamente a tradução que eu usei no livro e nos meus cursos que foram preparatórios para esse livro. Então, a tradução dele chegou num momento excelente para minha pesquisa e uma edição super bem cuidada, né? Uma edição crítica. Então, foi muito importante também para a elaboração desse livro, né? Que tenha saído a tradução do Lawrence. Maravilha, tradução inclusive que ganhou o prêmio Jabuti de melhor tradução de 2017, não é? E aqui do lado do Pedro a gente está a nossa querida mestra de todos os mestres aqui, a nossa querida Marlene Soares dos Santos. Tudo bom, Marlene? Bem-vinda. Muito bom, obrigada. É um prazer estar aqui.
Maravilha! Marlene esteve recentemente, né? A gente falou sobre conto de inverno, foi muito gostoso. Então, quem Adorei. quiser depois dar uma olhadinha nessa live, foi muito legal. E aqui a Fernanda Medeiros, nossa querida Fernanda Medeiros, que sempre está aqui conosco, veio recentemente falar de Cimbelino. Tudo bom, Fernanda? Oi, Valéria, tudo bom? Oi, Pedro, Marlene, Lores, boa noite. Não sei se o Lores se caiu ou se ele está. Ah, não, ele está aí. Estava entrando uma coisa aqui, eu tive que tirar, tá? Desculpe. Imagina! Lores, mais uma vez bem-vindo aqui no canal Revelando Shakespeare. Tudo bom com você aí? Tudo bem? Como é que vocês estão? Uma alegria estar aqui para discutir o livro sensacional do Pedro, muito cuidado. Admiro muito, que eu diria assim que era o livro que faltava, né, sobre a E já começo dizendo isso aí, né? Mas eu sei, a gente está numa apresentação por enquanto, né? Não, mas agora a gente já pode lançar, viu? Então vamos É, lá. só dando um oizinho para mais algumas pessoas. Olha, a Arielle, que está aqui, professora Arielle, que também é minha aluna. Boa noite, que alegria ver vocês reunidos. A Cecília Tias também está aqui, que privilégio ouvir vocês. Boa noite. A Elizabeth Cadastro, querida, boa noite. Também minha aluna querida. Muito bom, gente. Então, vou passar a palavra para a professora Marlene, que vai abrir a nossa conversa, tá bom, Marlene? Tudo bem, obrigada. Eu queria primeiro falar sobre o livro, que eu acho que foi uma grande ousadia do Pedro, né? Escrever um livro sobre Hamlet e a filosofia, né? Principalmente por causa, né, do acervo, né, que se fala sobre Hamlet, né? Inclusive, ele fala isso no livro. E eu tenho dados aqui que em 1908, né, o professor Howard Furness, né, já tinha, em 1908, já tinha 400 títulos de ensaio sobre Hamlet. E ele pedia encarecidamente aos alunos, por favor, não escrevam mais sobre Hamlet. Isso em 1908, né? Vocês imaginam, e agora nós, né? Nós estamos em 2022, né? Então é uma grande ousadia do Pedro colocar um livro Hamlet e a filosofia, porque também a filosofia é imensa, né? Agora eu acho que o que eu gosto demais do livro é que ele se saiu, você saiu brilhantemente, Pedro, porque o livro é muito claro, é muito acessível. Eu posso dizer porque é a segunda vez que eu li o livro, né? E é um livro realmente que faltava. Eu acho que para o público brasileiro faltava esse, né, não o acervo, né, crítico, mas digamos assim, essa jornada através da filosofia e como ela começa, a filosofia usada pelo Hamlet, né, que você aponta, Maquiavel, Montaigne, e depois a filosofia a partir de Hamlet, né, como é que os filósofos vão partir. Então, eu acho que esse é um livro que faltava realmente e que vem preencher uma lacuna importantíssima nos estudos shakespearianos. Bom, depois eu vou falar mais. Maravilha, muito bom, muito bom. Então, quem gostaria de falar em primeiro lugar aí, além da professora Malene, que já deu essa introdução muito legal? Lawrence, quer começar? Bom, mas assim, Pedro é um trabalho, como eu disse antes, né, é um trabalho que faltava, né? E obviamente você colocou a filosofia como título da obra, e certamente é sobre a filosofia, mas para mim, né, durante todo o tempo que eu estudei Hamlet, eu estava muito impactado ainda pela leitura de Hegel, de Nietzsche, né, quando eu comecei o estudo, né, Hegel, Nietzsche, Schopenhauer também, eu acho que faz alguma referência, se eu não me engano, né? E obviamente, se a gente chamar a psicanálise de filosofia, né? Uma forma de filosofia também, né? E as leituras de Lacan, né? Sobre Hamlet. Quer dizer, ela é, é um é, o Hamlet é uma obra, né? Que tem um histórico, um destino, né? Inteiramente ligado à filosofia. Não é
eu sempre tento assinalar isso aí, né? Não se trata apenas de trabalhar com a obra, os seus contextos de época, né? O que aconteceu na época, as coisas tópicas, né? Mas não, é o destino dessa obra como filosofia que também interessa, né? Então, o seu livro, assim, é muito astucioso, né? Uma ideia muito astuciosa, que tem uma primeira parte que se chama Filosofia em Hamlet, né? Assim, grosso modo, né? O que o Pedro desenvolve, né? É basicamente de onde vem as ideias, né, que constituem essa obra, que se tornou a obra da importância que ela tem hoje no mundo, né, até hoje, né, e a mais vendida, mais conhecida de Shakespeare. E aí você retoma todo o conjunto filosófico, né, que estava sendo absorvido no Renascimento, a questão do fantasma, a questão do romano antigo, mas estudando os títulos, né, em particular, né, a questão do maquiavelismo, que tem insights muito bons ali que você levanta, né, e é muito interessante você ter levantado a questão do maquiavelismo, a tendência maquiavelista, né, do maquiavélica, né, não no sentido satírico, né, mas no sentido também filosófico, né, de Shakespeare. E quando eu releio Ricardo II, né, em particular, essa oposição entre uma forma de pensar o poder como centrado no patriarcado, né, ou ainda na ideia do direito divino dos reis, né, em contraposição a um olhar para a política que vê o poder como Maquiavel vê, né, como uma rede de processos, né, que independem totalmente, né, de uma vontade divina. Nesse sentido, Shakespeare é muito mais maquiavélico, obviamente, né? Mas, e ainda mais, ele é uma forma de filosofia. Então, isso tu pegas, a peça é filosofia, né? Só que filosofia literária, porque a concentração sobre os personagens, sobre as paixões desses personagens, toda a complexidade, né, que existe nessa descrição, essa dimensão humana, né, que Shakespeare coloca, isso você não vai encontrar nem em Maquiavel, né, uma descrição tão, tão primorosa. Então, você consegue pegar as peças muito principais, que eu acho, né, o ceticismo montaniano fundamental, né, eu diria assim que seria uma coisa talvez até maior que Montaigne, né? Mas fundamental, não simplesmente porque nós encontramos alguma coisa assim no Hamlet do ser ou não ser, né, aqui e ali, mas porque ele é marcado por uma pluralidade de pontos de vista, né, que é o que caracteriza os ensaios do Montaigne, essa pluralidade, né, o famoso comentário do Auerbach, né, sobre Montaigne, dizendo assim, que ele começa com um assunto e termina com outro, né, porque um assunto leva ao outro, né, e isso é um pouco também, não é só um ceticismo, mas também uma pluralidade de material, né, que atravessa a peça, né, e é esses materiais que um leitor moderno às vezes não vê, né, a constituição anterior. Então, o teu livro tem a importância, né, de trazer essa coisa que estava ausente, inteiramente ausente, fora dos nossos textos acadêmicos, né, e alguns livros que foram publicados, obviamente, né, mas ausente é um livro, você escreveu uma súmula, né, sobre o assunto, né, e que realmente dá assim, uma série de contextos intelectuais, né, para entender a peça. Quando eu, assim, terminando o meu ponto, quando eu comecei a tradução do Hamlet, eu pensei em todas essas coisas, né? Tentei reconstruir a peça sem perder essas pequenas características, né, conceituais, né, que aparecem. Então, isso significa não estilizar demais a tradução, né, deixar a pegada dessa filosofia no texto. Então, eu quero te, dizendo isso, né, quero parabenizar também a segunda parte, né, do trabalho, que é a segunda parte, que é Hamlet na filosofia, né, que é a história de como Hamlet impacta a filosofia, né, que é o caminho inverso. Hamlet é um momento do espírito em Hegel, por exemplo, né, e um momento fundamental.
Hegel foi assimilado pela ironia romântica, né, como uma típica, um típico caso de ironia romântica. Daí o Hegel disse, não é bem isso e tal. Mas ele está aí atuando, né, e se modificando ao longo desse tempo, sobre a própria filosofia. Então é um livro muito astucioso, né? Eu não teria pensado tão bom. Realmente, assim, um livro muito, muito interessante, com dupla face, o antes, o depois. E quero refazer, quero dizer, repetir, né, o que a Marlene disse, né, um livro muito bem escrito, né, sem desprovido de linguagem pedante, uma linguagem serena, expositiva. Um livro que eu já estou indicando, né, a todo momento para os meus alunos que querem entender um pouco essa peça, e é um livro acessível, né, agora com a nova edição, né, de novo. Então, eu agradeço muito pelo teu trabalho, Pedro. Maravilha! Pedro, quem não conhece muito a obra, quem não conhece muito filosofia, vai conseguir adentrar no seu livro e pegar um pouquinho? O que você acha? Porque a gente tem aqui muita gente que assiste esse canal e que não é necessariamente estudioso. Aliás, muita gente mesmo que realmente tem procurado conhecer a obra de Shakespeare. O que você acha? Me parece que sim, mas o que você... você pensou nisso quando você fez e também dialogando com o que... Lawrence e a professora Marlene também falaram. Olha, espero que sim, Valéria. Eu acho que a minha intenção foi essa, assim, não partir do pressuposto que a pessoa tem que já ter um conhecimento prévio, nem da obra, nem de filosofia, assim. Então, eu tentei, ao mesmo tempo, apresentar reflexões filosóficas sobre o Hamlet ou autores que o Shakespeare teria lido, assim, sempre partindo um pouco de uma tarefa de trazer aquela informação para o leitor, mostrar quem é aquele autor, né? E também em relação à própria obra, assim, foi uma coisa interessante no desenvolvimento dessa pesquisa, assim, que... É claro que foi uma pesquisa que durou muito tempo, né, porque tinha muita coisa para ler. Esse trabalho de literatura comparada, né, você acaba tendo que parar para estudar um autor, a relação dele com Shakespeare, depois outro, dar um curso sobre isso, aí vai preparando aos poucos. Eu fui preparando aos poucos, assim. Mas foi interessante porque no desenvolvimento do trabalho, eu acabei, assim, conseguindo, eu acho, ligar a discussão que eu estava fazendo com uma interpretação da própria peça. E, com isso, apresentando a peça também para o leitor, o desenvolvimento dela, associado com as reflexões sobre ela ou as incorporações de assuntos, né, filosóficos que estavam presentes nela. E acabei adotando essa estratégia. Eu adorei o comentário do Lawrence, ele apresentou muito bem que é uma estratégia um pouco espelhada, assim, né? Que seria falar primeiro da filosofia em Hamlet, que é a primeira parte, né? E mostrar como, né, o Shakespeare dialoga com correntes filosóficas que estavam presentes naquele contexto. E depois, na segunda parte, o Hamlet na filosofia, né, trocar de lado a coisa e falar da recepção crítica. Mas até ouvindo o Lawrence falar, me ocorreu também que, por exemplo, esse tema muito legal da política que ele mencionou, do maquiavelismo, né, e de uma discussão que aparece no capítulo sobre a relação do Shakespeare com Maquiavel, ou do Hamlet com Maquiavel, acaba que esse tema volta na segunda parte, né? Porque aí tem uma série de leituras, por exemplo, a do Derrida, né? Que leituras
já no século XX, que retomam a questão política com uma nova perspectiva, e aí esses temas, a legitimidade do poder, né, o maquiavelismo, como é que funciona ali, acabam voltando e ganhando outras nuances, assim, né? Então, eu não sei, eu tentei, eu acho que era, a minha intenção foi essa, que o livro tipo, fosse acessível, o leitor pudesse acompanhar o trabalho de pesquisa assim, de uma maneira bem acessível. E também tentei fazer um pouco assim, como tem muitas leituras diferentes do Hamlet, né? Isso é claro que eu não consigo dar conta de todas, né? Mas eu tentei, a cada vez que eu fosse apresentar uma interpretação do Hamlet, convencer o leitor, me convencer e convencer o leitor de que aquilo é o Hamlet. Depois ele vai ter uma outra leitura que vai ser totalmente diferente dessa e eu vou tentar convencer que não, que o Hamlet não é aquilo, e sim isso aqui. Uhum. E assim as camadas vão se acumulando e você vai vendo esse caráter muito multifacetado e enigmático desse personagem e dessa peça. Né? Muito bom! Vou passar aqui a palavra para a Fernanda fazer um comentário. Vai lá, Fernanda. Tá. Eu sou muito fã desse livro, pelos motivos que a Marlene e o Lawrence já elencaram. Acho que é um livro claro, é um livro de escopo vastíssimo. Adorei o adjetivo sereno, Lawrence, que você usou para o texto do Pedro. E é importante a gente ter um texto sereno para uma peça que nos deixa tão inquietos. Né? Então, achei que é um adjetivo muito pertinente. Então, assim, eu acho que é realmente um livro que é de uma riqueza ímpar. Uhum. E aí eu vou fazer uma pergunta para o Pedro, só para a gente botar a bola rolando aqui. Fiquei pensando antes da... durante o dia hoje, né, que eu vou perguntar para o Pedro, porque eu já conversei com o Pedro sobre esse livro algumas vezes, mas me deu vontade de perguntar para você, Pedro, se... quer dizer, o que essa peça, né, tem de tão específico, porque me parece que, se a gente pensar nas outras ditas grandes tragédias, Macbeth, Lear, Otelo, e a gente fosse pensar, se você fosse fazer uma série, Macbeth e a filosofia, Lear e a filosofia, Otelo e a filosofia, né? Talvez não fossem ser tão bem-sucedidas quanto Hamlet e a filosofia, embora a gente saiba que a obra do Shakespeare foi objeto de reflexão de vários filósofos ou vários pensadores. Então, o que tem no Hamlet, nessa peça, que se presta tanto a ser um objeto da filosofia e de pensamentos tão divergentes, como você fala, um capítulo desdiz o outro. O Felipe Abreu, querido amigo, parceiro, que estaria aqui hoje com a gente, vai estar num outro momento, mas que é um grande leitor do Hamlet, comentou, e adora o livro do Pedro, ele disse, é muito interessante o livro, porque cada capítulo, de alguma maneira, desdiz o outro, contradiz o outro, e tudo cabe dentro do Hamlet. Não é? Então, o que essa peça tem, Pedro? Como é que você descreveria hoje que acolhe tão bem essa conversa com a filosofia, talvez muito mais do que as outras? Ou você me corrija se eu estou errada, por favor. Aí eu te perguntaria isso. Tá, é ótima essa pergunta. Eu até, assim... interessante, porque eu tô dando um curso agora, aproveitando uma outra tradução do Lawrence, do Rei Lear. Né? Ele lançou, saiu essa tradução, aí eu falei, puxa, tem essa tradução nova do Lawrence, vou dar um curso sobre o Rei Lear. Aproveitando que saiu com também uma edição crítica, né? Muito legal. Assim. Aliás, está funcionando super bem a leitura, eu estou lendo com os meus alunos. Mas, assim, tem a questão de relacionar com a filosofia, pensar se tem ali a presença, a possível citação ou a presença, de alguma maneira, dos ensaios do Montaigne, por exemplo. Mas eu acho que é diferente mesmo. Eu acho que tem uma coisa do Hamlet, até talvez tenha sido o ponto de partida desse livro, porque eu dei um curso...
acho que em 2010, talvez, falando sobre a questão do trágico, e aí comentando as tragédias que você mencionou, seriam as quatro grandes tragédias, né? E aí, nessa época, eu escrevi um ensaio curtinho que chamava O Filósofo Hamlet, que saiu numa revista online, assim, uma coisa de poucas páginas. Desde esse ensaio de poucas páginas, me ocorreu, assim, não sei, um pouco assim, esse projeto, porque especificamente o Hamlet é uma peça que é meio que a preferida dos filósofos, né? Você vê muitos filósofos falando dela. Eu acho que isso tem a ver com uma identificação, Fernando, assim, que os filósofos se identificam com o Hamlet, porque o Hamlet é um estudante, talvez até de filosofia em Wittenberg, mas não é só essa informação, é alguma coisa que é a maneira dele de pensar, né? O caráter mesmo reflexivo dele, né? Ele tem uma das frases famosas do livro, menciona a filosofia de uma maneira também que eu trouxe para o livro para tentar pensar o que seria a filosofia. Será que existe uma filosofia do Hamlet que é diferente da filosofia do Horácio, né? Que numa das versões da peça é a tua filosofia, né? Uhum. Há mais coisas no céu e na terra do que pode sonhar a tua filosofia, falando para o Horácio, né? Uhum. Na outra versão é a nossa filosofia. Uhum. Mas então, eu acho que tem essa identificação da minha parte também, como leitor e como professor de filosofia, estudante de filosofia. Desde as primeiras vezes que eu li essa peça, acho que ela cria esse efeito de identificação. Uhum. Isso tem muito um elemento também de... Né, quando você vai fazer um estudo da recepção crítica, que é a segunda parte do livro, tem esse lado, que essa identificação cria um estranho efeito de espelhamento, né? Porque parece que cada intérprete projeta sobre o Hamlet a sua própria teoria, de alguma maneira, né? Então, eu tentei mostrar isso um pouco, como o Goethe vê o Hamlet quase como um Werther, assim, né? E aí tem toda uma leitura romântica que vem um pouco daí, né? O Freud vai ver no Hamlet um neurótico com complexo de Édipo e tal, e aí também tem toda uma influência dessa leitura, né? É verdade, né? O que é verdade, né? Não, e todas são verdades, que eu acho maravilhoso, porque quando você para pra, você fala, caramba, totalmente convincente, é isso mesmo. Maravilha, muito bom. Ó, deixa eu só dar um oizinho aqui para Miriam, que está sempre aqui com a gente, Miriam Pessoa Nogueira, a Janaína Ferreira dando um oizinho, Janaína. A Luísa Viveiros de Castro também dando boa noite aqui para nós. Eu queria até avisar que todos esses livros que a gente está falando aqui, eu vou deixar o link aqui. Eu já, inclusive, tanto o do Pedro quanto os do Lawrence também, para quem quiser clicar nesse link. E usando esse link, você acaba ajudando também o canal Revelando Shakespeare, tá? Então, eu vou deixar todos os livros aqui na descrição. E, Pedro, não sei se a gente... Se eu vou, eu queria só fazer uma observação, e aí, quem quiser, não sei se Marlene quer falar mais um pouquinho. Eu queria... Assim, nenhum outro autor... como a Fernanda colocou essa questão, né? Hamlet é a peça que evoca mais esse tipo de análise. Não tem outro autor que isso tenha acontecido, né? Uhum. Além de Shakespeare, né? Aí é para todo mundo, né? Acho que não, né? Onde a gente possa ter diálogo, porque ele tem diálogo com todos os tempos, com todos os filósofos, a todas as abordagens. Quer dizer,
visões psicanalíticas, visões históricas, visões políticas. Quer dizer, você tem uma... Tem alguma coisa... Será que a gente que, de certa maneira, também criou esse foco? Ou ele realmente... Porque essa é uma pergunta recorrente. Por que que a gente fala de Shakespeare 500 anos depois, entendeu? É, tudo bem, hoje a gente teve uma live com o professor Lawrence falando sobre Antígona, que é uma peça de 2.500 anos e é também um outro exemplo disso, uma peça absolutamente montada e remontada há 2.500 anos. Mas o Shakespeare, a gente está falando de uma obra inteira, e especificamente o Hamlet está no imaginário de todo mundo e está nos tormentos, vamos dizer assim, de todos os pensadores. Então, queria falar um pouquinho sobre isso, vocês me usar mais, e não sei se Marlene quer também lançar mais alguma... Então, vou dar a palavra para você, Marlene. Para mim, não. Deixa ele responder a sua pergunta. É? Ah, então tá bom. Essa pergunta eu conto com a resposta de todo mundo aqui, né? Mas eu acho que tem uma... até você perguntando me lembrou um artigo da Marlene, que fala da construção, né, do Shakespeare como um cânone, como um poeta nacional e tal. Né? Como, também vale a pena pensar isso. É uma coisa que eu discuti um pouco no livro, assim, como tem... um momento assim em que o Shakespeare não tinha esse estatuto, né? Então, apesar de todo o sucesso que ele teve em vida e durante o período ali elizabetano, jainesco e tal, no século XVII tem uma certa tendência de uma visão negativa, problemática do Shakespeare, né? Inclusive com alguns comentários muito curiosos para a gente hoje em dia. E essa recepção negativa também se desdobra e tem os seus, né, herdeiros, o Tolstói, por exemplo, né? ou outros. Assim. Então, acho que tem uma reflexão aí, que é a reflexão desse cânone, né? Como é que se constrói um cânone? Assim? Mas é evidente, no caso de um autor como Shakespeare, que... a força que tem, né, alguma coisa que tem nesse autor que torna ele muito, muito diferente de outros autores da mesma época, que também são geniais e são, talvez merecessem muito mais atenção do que recebem, né? Mas tem alguma coisa no caso do Shakespeare que precisa ser estudado mesmo. Assim. Como é que isso... não só cria, né, uma recepção que vai sendo reelaborada e revista e vai sendo questionada, e, ao mesmo tempo, ela nunca morre. Assim, não tem um momento assim, resolvemos o problema. Eu até tento falar um pouco sobre isso na recepção crítica do Hamlet. Né? Não tem uma hora que você fala, então agora... apesar de vários autores... falarem um pouco isso, o próprio Freud fala um pouco isso, né? Chegamos a uma solução para o problema. Aqui, a interpretação, até agora, interpretavam de uma maneira, mas não tinham visto que a peça, na verdade, deve ser lida assim. Né? Então, apesar desses esforços e dessas tentativas de chegar a uma solução e dar a interpretação final, né? Parece que tem uma abertura da peça, uma coisa que permanece talvez como um mistério ali, que vai fugindo, escapando das tentativas de aprisioná-la numa interpretação. Né? Isso torna a peça, né, dá essa longevidade. Né? Acho que isso vale também para Antígona, para Homero, sei lá, né? Essas grandes obras canônicas que não viram uma peça de museu, não viram uma coisa que você admira assim, como uma coisa antiga. Ela vai... E no caso do teatro, especialmente no caso do Shakespeare, isso é muito impressionante. Né? É absolutamente impressionante. Olha, só ler aqui
três comentários. A Janaína Ferreira falou: eu sou fã das traduções do Lawrence. A Tempestade é minha. Tempestade? Você fez a tradução da Tempestade? Não, Tempestade não. Mas Janaína sabe, você está pegando outra. É Rei Lear, Otelo e Hamlet. Maravilhosos. A Elizabeth. Hã? Ela pode ter assistido a peça. Pode ter assistido a peça. Isso, mas. É, não, sim. A Wanda Castro comentou: boa noite, eu me incluo no todo mundo. Eu estou achando uma ótima conversa, já que adorei o livro. E a Elizabeth Ramos pergunta: Pedro, em que a nova edição do Hamlet e a Filosofia difere da anterior? Ah, essa pergunta foi boa, porque eu ia avisar, Valéria, que essa segunda edição ela já está em pré-venda. Inclusive, eu achei que ela já estaria pronta, está na gráfica e não chegou ainda, mas ela está em pré-venda no site da editora, da Sete Letras, né? E ela tem uma diferença, sim, de revisão, que eu, inclusive, aproveito para agradecer a Marlene, porque a Marlene, quando leu o livro, logo que ele saiu, me chamou para uma conversa. A gente teve uma maravilhosa conversa sobre o livro, na qual ela aproveitou para me indicar algumas coisas que tinham escapado na revisão, assim, pequenos erros de digitação, coisas assim, mas também algumas contribuições muito, muito legais, muito importantes, assim, especialmente sobre, por exemplo, o teatro medieval inglês, algumas questões assim, que eu, acolhendo as indicações da Marlene, falei: poxa, eu vou aproveitar e na segunda edição já corrigir, refazer esse parágrafo aqui, corrigir as coisas que a Marlene indicou. Então, essa segunda edição conta com essa maravilhosa colaboração da Marlene. Eu queria mostrar aqui o livro. Aqui eu não consegui ainda a guia das sete letras, mas vou mostrar aqui só uma coisa. Mostrar a capa para vocês. Eu estou ainda com aquela anterior, né? A capa muito bonita, muito legal. Mas e acho queria mostrar. A sua imagem está parada, Valéria. Valéria, parada? A sua imagem congelou, Valéria. Está congelada. Congelou? Temos que descongelar a sua imagem. Para mim, eu não estou congelada, mas então eu espero eu descongelar, vocês me avisam. E Rosinaldo Luna também está aqui falando: boa noite, minha querida Valéria, que saudade, muito bem, muito bom, Rosinaldo, que bom que você está aqui. E a Janaína, que comentou da Tempestade, ela ama Shakespeare, ama tudo dele. Talvez ela tenha falado de alguma montagem mesmo. Quem mais gostaria de falar, então? Eu continuo congelada, gente? Continuo congelada? Continua, por enquanto, sim. Marlene ia falar, não era? Marlene, peraí, deixa eu passar para Marlene. Vai lá, Marlene. Posso? Não, Pedro, é bom que eu espero que você possa me responder uma pergunta. Eu sempre, há muitos anos, quando eu li Lacan, eu fiquei bastante indignada com a leitura que ele faz de Ofélia, né? E que você reproduz aqui no livro, na página 171. Se não sabe se a Ofélia é a própria inocência que fala, o que alude aos seus ímpetos mais carnais, com a simplicidade de uma pureza que não conhece o pudor, ou se, ao contrário, é uma safada disposta a tudo. Eu nunca entendi essa leitura do Lacan que ele faz da Ofélia. Pode explicar? Você conhece o Lacan? O que eu levaria Lacan a fazer essa leitura, que é totalmente discordante, né? Chamar a Ofélia de uma safada disposta a tudo é bastante, para mim, né? Bastante impactante. Sim. Poxa, essa leitura do Lacan, eu acho muito rica, assim, a leitura do Lacan, porque tem uma coisa que ele dialoga muito com a leitura do Freud, né?
retoma alguns aspectos da leitura do Freud, mas ele fez um seminário todo sobre o Hamlet, assim, e parece assim que ele faz um deslocamento, né, em que parece que o foco que estaria nessa relação entre o Hamlet e a Gertrudes na leitura do Freud, ele faz um deslocamento e vai para essa discussão sobre a Ofélia. Então, tem uma coisa de pegar uma relação, né, que talvez não fosse tão explorada, ou fosse explorada de uma maneira mais superficial nas leituras ligadas a essa linha psicanalítica, né? Uhum. E ele vai, e no seminário, vai desdobrando isso, vai, refletindo sobre essa relação e tal. E tem uma coisa ali que tem a ver com a relação erótica, amorosa e a pulsão de morte e as relacionadas, né? Que eu não vou tentar explicar aqui, que seria muito complicado, né? Mas eu acho que essa frase, Marlene, não sei, pelo menos na maneira como eu entendi, assim, ela tem a ver com uma ambivalência da personagem, em que ele está um pouco jogando com a maneira como o Hamlet trata ela na cena, né? na cena do diálogo entre eles. Né? Uhum. Porque o Hamlet usa essa imagem da prostituta, da mulher que se disfarça por trás da maquiagem, e fala, tem essa ideia do nunnery, né? que tem uma ambiguidade e tal. Então, acho que ele trabalha um pouco nessa ambivalência, assim, de como ela é vista pelo... O que, que ela representa para o Hamlet. Ah, né? A dinâmica da relação entre os dois. Né? Uhum. Certo. Parte também da misoginia do Hamlet, né? Faz parte da misoginia do Hamlet. Isso, com certeza. Que é uma coisa que eu já conversei muito com a Fernanda também, esse lado o caráter misógino do Hamlet. Né? Uhum. E aí, Fernanda, o que você acrescenta ao caráter misógino do Hamlet? Eu acho que é o personagem mais misógino do Shakespeare. Aquela condenação que ele faz da fraqueza, teu nome é mulher, no primeiro solilóquio, aquilo é muito cabal, não é? Hã? Eu acho que essa questão atravessa a peça. E aí, acho que aproveitando isso, né, Marlene, você que defende tanto essa ideia de uma peça muito política, você sempre nos lembra, né? Começa a enveredar com discussões mais psicologizantes. Marlene fala, mas é a tragédia do príncipe da Dinamarca. E é muito curioso, né, Marlene, como Shakespeare não poupou essa tragédia política de toda essa reflexão, por exemplo, sobre a misoginia. Exato. Como isso está tão entrelaçado, não é? A misoginia, ela parece muito constitutiva do caráter do Hamlet. Exato. Ele conta isso para a gente desde o primeiro solilóquio, e o tratamento dele à Ofélia, o tratamento dele à mãe. Reproduzem, encenam essa misoginia. Então, como é que a gente, leitor, dando aula, discutindo com os alunos, né, como a gente conecta essas várias camadas do Hamlet? Isso é muito desafiador. Essa tragédia política, mas que também é uma tragédia de uma discussão sobre gênero fortíssima. Exato. Né? Só um adendo, falar algo a favor do Cláudio. Né? O vilão maquiavélico, ele ama Gertrude. Né? É por isso que ele diz, né? Isso aí, eu digo assim, que os ótimos maridos que eu conheço são o Cláudio, do Hamlet, e o Macbeth. Eu sempre brincando. Fernanda já ouviu isso. Você não pode ter tudo na vida.
Você tem os maiores vilões, mas os melhores maridos, né? Ah, é. É Cláudio de mandar matar o Hamlet de uma maneira. O que, que ele diz? Né? É porque a rainha o ama, né? Porque ele é apaixonado pela rainha. Esse é o lado bom do Cláudio, né? Engraçado que naquele filme, na versão do Zeffirelli, é muito interessante você ver essa conexão entre o Cláudio e a Gertrudes. É como se eles realmente estivessem assim, no ápice da paixão, né? E ela, inclusive, assim, nossa, mas Fernanda, você, só para botar um pouquinho de lenha na fogueira nisso, você tem algumas versões e muitas montagens até, ou pessoas que discutem se o Hamlet não estaria fingindo quando ele agride a Ofélia. E no caso da Gertrudes, ele estaria raivoso por conta da questão do pai. Você acha que esse caráter da misoginia é realmente forte? Vocês estão me ouvindo, gente? Estão me ouvindo? Estou ouvindo. Eu acho incontestavelmente forte. Mas o Lawrence quer dizer alguma coisa sobre isso, Lawrence. A gente Pode terminar. Vamos lá. Não, eu acho incontestável, não, porque mesmo que a agressividade dele contra a Ofélia naquele momento se enfatize, porque ele percebe que está sendo espionado e ele usa, não é? A gente não tem certeza, mas é uma possibilidade. Quando ele pergunta onde está teu pai, ele se torna mais agressivo com ela porque suspeita que está sendo. Mas mesmo assim, eu acho que mesmo que essa agressividade seja uma reação à espionagem, os termos nos quais ele se dirige à Ofélia e depois à mãe, não é? Exato. Acho que o próprio horror ao corpo que ele tem. Uhum. Fala, Lawrence, você agora. É interessante nessa questão, eu acho. Bom, primeiro, não dá para ler Shakespeare pensando que não vai ter misoginia, porque tem. Toda a obra de Shakespeare é carregada de misoginia e todas as épocas são carregadas de misoginia. Era um mundo misógino, por assim dizer, né? Consciente da sua misoginia, né? Tem que dizer isso também, né? Eles eram conscientes de coisas como assim, como os exageros do ciúme, por exemplo. O Otelo é uma peça que tem quase um traço educativo, né, sobre as ilusões, sobre que a gente deve estar, né, atento às nossas ilusões, inclusive do ciúme, né? Então, às vezes tem estruturas assim nas peças dele, né, que através das quais a gente quase que vê, né, assim, numa filigrana, né, a estrutura das peças de espelho, né, as peças educativas que davam apresentavam uma história trágica, né, para educar, digamos assim, os funcionários públicos, né, de como não agir na política, né? Então, os espelhos, que eles chamavam de espelhos na época, né? A outra coisa que eu acho muito interessante, né, é que a misoginia, né, quando a gente fala de misoginia, né, a gente fala como um fenômeno social, como um fenômeno histórico, né? Ela é de fato um fenômeno histórico, mas não quer dizer que ela não tenha, não a misoginia em si, o fenômeno histórico, né? Não quer dizer que ela não esteja atrelada, né, a experiências muito primitivas nossas, né, inclusive dos homens e das mulheres também, talvez, né, muito primitivas, sobre as quais, experiências, né, fortes, né, sobre as quais vai se colando, né, esse acúmulo, vai se colocando esse acúmulo histórico, né, de construções a respeito do feminismo, né? Então, que esse período do Shakespeare é o pico, né, da misoginia no Ocidente, né? E a outra coisa sobre a Ofélia em particular, né, eu não acho que o Lacan tratou de Ofélia suficientemente, né? Ele promete, mas não fala suficientemente, né? Agora, que ele trata muito bem a questão do desejo do outro, né? Portanto, o desejo da mãe, isso é fantástico, né? Nesse sentido, ele rompe, né, com a tradição freudiana de interpretar como um complexo de Édipo. Não é, outra história. O desejo da mãe, ele tem olho com esse desejo, né? Ele tem que esgotar o desejo dela antes de conseguir agir, antes de agir, né? É como se o desejo dela fosse...
se ele matasse Cláudio, né, ele eternizaria o desejo dela, uhum. né? Uhum. Nesse, no meu entender, né? Então, nisso, o horror, a coisa que a fantasia dele produz a respeito da mãe dele, fantasia misógina, todas essas coisas, ou não, né? A gente tem que entender que o pai morreu, mas foi morto, né? A mãe pode estar envolvida, né? Nessa situação assim, de ira, né, que reúne ciúme, todos os sentimentos de vingança, esses sentimentos muito, muito enrodilhados, muito, que se ligam muito, né, obviamente a fraqueza aparece para ele, né, um pouco como a fraqueza que a Antígona vê na sua irmã. Né, vê sim uma fraqueza nela quando ela vai entregar as cartas para ele. E é completamente desnecessário e errado, do ponto de vista dramático, né, assumir que ele sabe que o Cláudio tá... Não tem nada no texto, nos textos da época, nada, nenhuma nota disso, e não há nenhuma razão para isso. O fato de ela estar entregando as cartas, ele é um homem agudo, né? Ele entende imediatamente... Tá, ela não é uma prostituta, né? Ela não é essa coisa toda, né? Mas ela é alguém fraco. Uhum. Ela aparece com aquela fraqueza. Naquele momento que eu mais preciso de ti, tu vens e fazes isso. Né? Claro que a gente vai dizer assim, é completamente, digamos assim, uma reação injusta, né? Uhum. Monstruosa dele. Porque ele não entende, ele não consegue entender a fraqueza dele, dela. Uhum. Que é uma fraqueza. Ela vai pelo pai. Uhum. Né? Mas é uma fraqueza também. Ele está lendo ali um pouco aquela a menina que está se fazendo que não gosta, que não gostou. Né? Uhum. Ele cansei de brincadeiras. Vamos falar da realidade. Uhum. Depois ele se autoacusa também no meio da história. É uma cena muito intrincada. Né? Ele se irrita com o platonismo dela. Né? Que tenta entender a realidade. Então tem assim, não é só uma cena misógina, é uma cena, vamos complexificar um pouco isso, né? Entender também como uma cena na qual ele está envolvido, a pessoa que ele mais ama se mostra fraca. Uhum. Tá? Mas também nós temos que admitir como que ela não seria fraca. Uhum. Entende? É. Tá? Os paradoxos de Shakespeare, né? Como que ela não é fraca, né? E depois ele vai receber toda a culpa disso, né? Quando ela se mata ou morre, né? E o silêncio dela vai ser o silêncio acusador, aquele, né? As feministas chamaram muito bem a atenção. Eu estou traduzindo Shakespeare, não traduzi muita coisa, mas traduzi o bastante para entender que ele nunca erra essas coisas. Pensamento a respeito das reações masculinas a respeito do feminino. Uhum. Né? Uhum. O filme de Otelo, eu saberia fazer do início ao fim, todo o processo. Porque não é só o processo, porque existe o ciúme, né? E o processo fantasmático, né? O processo que tu começas a imaginar, que é isso que interessa ao Shakespeare. Uhum. A tragédia do ciúme é a tragédia do processo da fantasia. Como é que ela se instala no processo de numa obsessão, uma obsessão investigativa, né? E isso é fascinante. Ele está interessado nisso. Ele está interessado nas paixões, né? De como elas fazem com os personagens tomem decisões erradas, né? E esmaguem as outras pessoas em função disso. Ele não está simplesmente dizendo assim, ele é um homem que não tem as virtudes de um homem bom e aí mata a esposa. Não, ele não está dizendo isso. Ele está dizendo assim, esse cara, senão ele seria simplesmente um criminoso. Não seria um trágico. Né? Então por isso que o Otelo, né, também tem virtudes. Né? Porque ele tem que manter uma certa grandeza, uma grandeza. Disso Shakespeare sabia, né? Que tinha que manter uma certa grandeza, né? Uma certa, né? Só que ele não entendia o que era o meio termo aristotélico, tal como Aristóteles descreve na Poética. Então ele de um outro jeito, ele resolve de um outro modo, do modo dele, né? Não como os gregos, né? Em que essa coisa tinha uma dimensão ligada
digamos assim, a eficácia do caráter, né? Coisa. Uhum. É, o que eu penso um pouco sobre Ofélia, a cena essa da Ofélia, é essa, né? Eu consigo imaginar ela plenamente assim, as pessoas saírem de si e ficarem furiosas e cometerem grandes crimes, né, em função disso, né? Uhum. É muito. Olha, ó, tem um comentário. Diga, Fernanda, diga. Eu só queria fazer a observação acerca desse comentário do Lawrence, de que a obra do Shakespeare é carregada de misoginia, porque a gente está no século XVI, porque a gente está num período de caça às bruxas. Concordo. A obra é atravessada por vários discursos, uhum, né, preconceituosos. E esses discursos estão sendo mobilizados e debatidos ali pelos personagens. O que me parece me autorizar a dizer que o Hamlet é a peça mais misógina é o fato de que ali você tem duas personagens femininas que foram efetivamente oprimidas pelo patriarcado sem qualquer refresco. Então, quando você tem uma peça, mesmo nas tragédias, com personagens femininas que sucumbem no final, mas que elas têm a sua explosão. A gente pode até achar que a explosão da loucura da Ofélia é um momento de engrandecimento, mas eu acho que ali a gente tem as personagens femininas mais solapadas. Então tem essa combinação do protagonista e do que acontece de fato com as mulheres. Por isso que eu acho que é um caso mais singular, sabe? Uhum. Da obra, em termos de misoginia. Uhum. Marleninha. Não, só queria perguntar ao Pedro se alguém já, eu não conheço ninguém, que tenha, de uma certa maneira, visto, a não ser o John Updike, naquele romance dele, Gertrude and Claudio, se realmente o pai do Hamlet era um bom marido. Porque se ele fosse tão bom marido, dentro de 2 meses ela estaria casando com outro. Não, tem uma questão aí. Uma questão bastante banal, mas quando o Hamlet diz que ele adorava a mãe, que não deixava assim, será que o amor era recíproco? Né? Entende? E o Hamlet está, de uma certa maneira, ele está, né, elogiando muito o pai. Será que também não seria esse elogio? Né? Então, eu acho, por causa de tudo isso, veio uma reflexão. Quando eu li o romance do Updike, né, despertou isso. Não sei, o que você acha, Pedro? Não sei se eu estou jogando assim. Mas o romance do Updike dá essa ideia de que o Cláudio seria uma pessoa encantadora, teria qualidades que o rei, apesar de ser um bom rei e tal, não tinha qualidades maritais, digamos assim. Uhum. Poxa, eu gostei muito desse livro também do Updike, né? Porque ele pega uma coisa assim. Ele pega essa questão que você propôs, né? Mas será que ele seria um bom marido? E o Cláudio com ela? E a questão que o Lawrence mencionou, que o Cláudio demonstra amar, de fato, a Gertrudes, isso está na peça. Mas ele cria toda uma história prévia, né? Que o romance dele chega no final, na hora que seria meio que o começo da peça, né? E a história da relação do Cláudio com a Gertrudes, né? Uhum. Mas é maravilhoso o que ele imaginou ali, porque é um pouco isso. Poxa, vamos pensar então, vamos parar para tentar imaginar. Uhum. Quem é esse cara, o Hamlet pai, né? Que tem todo esse espírito marcial e bélico, e, né, o cara da guerra e tal. E o Cláudio tem todo um outro lado, sedutor e amoroso com ela, né? Então ele faz toda uma história prévia que dá um outro sentido para a ação da peça. Né? E o Cláudio é apaixonado pela Gertrude, eu repito isso. Né? Isso aí ele diz, abertamente, ele é apaixonado pela Gertrude. É por isso que ele não atenta contra o filho dela. Né? Isso aí é que ele é quando ele fala, né, com o outro. Né? Ele diz, né? Olha, nesse sentido, tem um filme que a gente até analisou, a gente fez um cine Shakespeare dele, que é O Homem do Norte. Eu não sei se vocês chegaram a ver, que é uma versão do Hamlet.
É um filme daqueles assim, violentíssimos, mas acontece justamente isso. Tem um pulo do gato ali que você entende que, na verdade, o Cláudio realmente gostava da Gertrude e o Hamlet pai não deu a ela o que ela precisava. Tudo bem que ali no filme também tem outras questões, não é meio, né, aquela, um bom, um mal, tem sempre essa coisa de mas tem esse aspecto, né? E eu queria só ler três comentários aqui. Tem uma pergunta que a professora Liana mandou. Então, olha, o Ney Rocha comentou: a adaptação, né, a tradução do Lawrence caracteriza Ofélia como um ser com libido em latência e não projetada por conta da camisa de força do interdito da sexualidade feminina. Algo que faz eco em mim. Valéria, é a adaptação do Laurence Olivier para o cinema. Ai, do Laurence Olivier! Eu tô pensando que... Desculpa, eu tô lendo Laurence Florentine, tudo que eu vejo. Eu falei que eu tive duas lives. Mas ele não se incomodou de ser... Não. Garanto, né, Lawrence? Você não se incomodou. Eu vi uma montagem na Royal Shakespeare Company que tinha isso também. Que tinha, a gente mostrava eles assim, um pouco como adolescentes, assim, jovens, e ficava claro que havia tido, que eles haviam tido uma relação sexual, relações sexuais, né? Eles haviam tido essa intimidade. O Felipe Abreu, é ele, né? O Felipe Abreu, ele mandou a seguinte comentário, pergunta: sobre a função da hesitação de Hamlet em vingar o assassinato do pai, será que somente a acusação pública de Laertes é o que permite a Hamlet passar ao ato, ou seja, cometer o tiranicídio? Você acha, Pedro? Olha, deixa... vou responder isso também. Mas, assim, porque o Felipe Abreu que mandou essa pergunta, a Fernanda lembra que ele fez uma palestra muito legal uma vez sobre analisando, né, comparativamente as versões cinematográficas do Hamlet e comparando o filme do Laurence Olivier com a versão russa, né? E esse comentário anterior que você leu me lembrou uma coisa que tem também no Hamlet russo, do Kosintsev, que é muito legal, que é a coisa da Ofélia aparecer assim, se vestindo e botando uma roupa muito apertada e toda complexa, assim, e vai toda amarrada e presa, né? E depois, na hora que ela enlouquece, ela aparece de cabelo solto e com a roupa solta e tal. Tem essa coisa de uma contenção, assim, que ele soube trazer muito bem para o cinema. No caso do Laurence Olivier, ele fez escolhas assim, muito orientadas pela leitura freudiana, né? Inclusive, a escolha da própria atriz, a atriz que faz a Gertrudes, mais jovem, jovem do que ele próprio, né? Ele escolheu uma atriz mais jovem do que ele. E aí ele beija na boca e tal, tem toda uma coisa assim da relação dele com a Gertrudes, que ele inclusive teve um discípulo do Freud como consultor para fazer a peça, que depois virou o filme. Desculpe, o filme também do Zeffirelli, aparece o Mel Gibson também com uma relação incestuosa com a mãe. Você lembra? Tem na exatamente. Sim, parece sim. Inclusive, assim, você não fica até um pouco em aberto essa questão do nível de violência, entendeu? Se também não haveria uma violência sexual ali. Né? É isso. O que o Shakespeare utilizou, né, o Belfort Hest, que o texto utilizou, tem cenas entre o Hamlet e a cena do leito, né, e a mãe, assim, que é textuosa, assim, né, eles se abraçam, beijam, choram. Então, incrível. Me chamou a atenção. Shakespeare cortou essa parte.
Então, mas aí também, será que isso não teria, agora estou chutando, né, alguma relação também com, porque, por exemplo, se você vê filmes como Rainha Margot, que é uma sucessão de relações incestuosas, né, não sei se vocês já viram isso. Então, assim, não sei se teria algum sentido em função da nobreza e desse tipo de relação, né? Mas vou ler aqui a pergunta da Liana, tá bom, Pedro? Tá. Mas tem a pergunta do Felipe. É, sim. Ficou faltando. Fernanda está me ajudando aqui, estou acelerada. A pública do Laerte, eu queria escutar também vocês. Sim. Vai lá. Então, deixa só. Eu vou. Essa pergunta do Felipe, ela tem a ver com os capítulos finais do meu livro, assim, que discutem um pouco essa cena final e o sentido político dela, né? E tem uma ideia que eu acho que é muito importante nessa discussão sobre o aspecto político da peça, que é o sentido do regicídio, né? O peso que o regicídio tem nessa época do Shakespeare. E o peso que o Shakespeare deu a esse tema nas suas peças, que tem várias peças que tratam de regicídios, né? Até o Lawrence mencionou o Ricardo II, né? Que tem, e ele bota o Macbeth, né? Ele bota o regicídio em momentos diferentes da peça para poder analisar ou as consequências, ou quem cometeu, ou quem é vítima, né? E vai trabalhando essa ideia desse vácuo no poder, da legitimidade, do usurpador e tal. E tem uma coisa que é o sentido do regicídio, né? Que é num contexto jurídico e religioso, né? Em que a legitimidade do poder está ligada ao direito divino, né? A gente imagina o peso que tem esse assassinato do rei, né? E é uma coisa que aparece, tem muitas falas sobre isso nas peças do Shakespeare e tal, mas tem toda uma discussão jurídica no final da Idade Média também sobre isso, que é quando o regicídio se converte em tiranicídio. Uhum. Eu tentei aproveitar essa discussão um pouco, ela é mencionada pelo Walter Benjamin no livro dele sobre o drama barroco, lá, sobre o drama alemão, e é uma ideia assim, de que circunstâncias de instabilidade, né, e de não legitimidade acabam justificando, de alguma maneira, né, o assassinato do usurpador. O Cláudio é a figura do usurpador. Então, uma das maneiras de trabalhar, né, eu tento trabalhar esse tema da hesitação do Hamlet com várias respostas que já foram dadas, diferentes, assim, claro. Mas uma das maneiras de trabalhar isso é com esse viés político. Uhum. E aí tem toda uma mudança do significado do que é o assassinato para que o ato possa ser cometido nesse sentido. Uhum. Né? Ele, na hora em que ele comete o assassinato, ele está cometendo um tiranicídio, não mais um regicídio. Uhum. Então, acho que essa seria a construção desse sentido, né? E aí a acusação do Laerte, de fato, é muito importante, né? Por ser o cúmplice e por ser uma acusação pública que está acontecendo ali, né? Porque aí, na hora em que o crime é cometido pelo Hamlet, esse crime tem um significado já construído por essa acusação, né? O usurpador foi quem, como que desmascarado ali. Ele foi desmascarado antes para o Hamlet, uhum, e Horácio, né? Mas ele foi desmascarado publicamente, né? Uhum. Agora, uma pergunta: quando, por exemplo, estava pensando aqui, você coloca o tema da hesitação, né? O Hegel, Schopenhauer, o Nietzsche, né? Que o príncipe vacila porque ele não acredita, né, às cegas no fantasma. Uhum. Isso seria por causa da situação da Inglaterra na época, né? Porque a Inglaterra foi católica.
Nós sabemos que os pais de Hamlet eram católicos. De repente, a Inglaterra passa a ser anglicana, depois de todos aqueles problemas. Seria isso também, quer dizer, teria alguma coisa a ver com isso? Uma maneira do Hamlet tentar contemporizar, né? Que o fantasma... Nós também ficamos em dúvida, o fantasma realmente era real ou era fruto da imaginação do Hamlet? Não era fruto porque outras pessoas viram o fantasma, né? O Horácio e os guardas viram, mas ninguém presenciou a conversa, né, entre o fantasma e Hamlet. O que você acha, Pedro? Essa dúvida que permanece, né, sobre a realidade do fantasma. Né? Isso é muito bom, né? Porque bem, tem um capítulo do livro que é o fantasma, né? Sobre essa figura do fantasma. E aí, a Marlene já indicou uma das questões relacionadas ao fantasma, é justamente o significado que ele tem diferente para o catolicismo e para o protestantismo. Né? Quer dizer, tem todo um debate religioso, né? E uma disputa doutrinária, né? Que está por trás dessa figura. Então... Olha, aqui, ó, Pedro, aqui estou deixando aqui só para o pessoal ir vendo os tópicos. Perfeito, Valéria. Mas eu acho que aí tem, para tentar te responder assim resumidamente, Marlene, eu acho que esse capítulo serve um pouco para trabalhar a construção disso que a gente muita gente chamou depois dessa hesitação, né? A ideia de que o Hamlet demora a agir, a executar aquilo que o fantasma exige dele, né? Então isso tem toda uma leitura, essa que você mencionou, que vem lá do Goethe, por exemplo, né? Que é uma coisa assim, é uma ele vacila porque, né, ele não está à altura do pai, porque o pai é um representante do mundo medieval, é um guerreiro, e ele teria que ser um homem de ação, mas o Hamlet é um cortesão intelectual que gosta de teatro. Tem uma explicação que vai para esse lado. Né? Mas eu acho que quando a gente para pensar, analisando a peça, o Shakespeare trabalha muito com a ambiguidade, com a ambivalência da figura do fantasma. E ele aproveita para isso esse problema, né? Doutrinário, religioso, né? Em que né? a doutrina protestante substituiu a doutrina católica e eliminou a ideia do purgatório. Né? Então, você não tem purgatório, a alma de alguém que morreu não pode voltar de um lugar e te dizer alguma coisa, porque as almas vão imediatamente, né, seguem o seu caminho. Não tem o fantasma na doutrina religiosa protestante, que é a religião oficial. Né? Então, né, o que faz um fantasma católico nessa peça? Tem toda coisa. Será que o pai do Shakespeare era católico? E tal, né? E aparece nessa discussão. Mas, enfim... ele aproveita essa questão, né, do contexto dele para construir uma ambiguidade em que a gente fica na dúvida, o próprio Hamlet fica na dúvida, será que é um demônio, como o Horácio tenta adverti-lo? Depois ele próprio, né, tem uma hora que ele desconfia também, depois de ter a conversa. Né? E um elemento importante para criar essa dúvida... Né? É justamente ninguém presenciar a conversa, né? Ser uma conversa dos dois só. Né? Exatamente. E a gente tem que lembrar sempre, né, que o fantasma, ele sabe do fantasma depois de que nós temos muitos dados, né, para analisar o estado de espírito dele. Né? Que o primeiro, Hamlet, já revela toda a paranoia dele, né? Todo o desgosto dele com a mãe. Ele com a womanhood, né? Quando ele fala do paraíso, né? Que é contaminado, que foi falando do paraíso como um lugar onde as sementes explodem, alguma coisa assim, né?
invertendo a noção vitalista, né, que tem nos sonetos, onde ele fala da vitalidade do esperma, etc., positivamente, né? Ele inverte totalmente. Quer dizer, ele é contra a procriação, ele é um discurso contra a procriação desde o início, né? Então, nós já temos uma ideia do estado mental dele. Então, quando ele vê o fantasma, verdadeiro ou não, entende? É uma boa tese. Uhum. Né? É. Uma boa tese que vai completar a minha história, né? Que eu estou contando. Uhum. O Shakespeare faz a mesma coisa com o Otelo, né? O Otelo não é ciumento, né? Mas o outro inventa uma fórmula para trazer à tona aquilo que ele já possui. Uhum. Agora, Lawrence, o que complica o fato do fantasma é que outras pessoas veem o fantasma. Hamlet não é o único a ver. Eu acho que... Né? Os guardas é que veem, o Horácio vê, né? Mas o único a conversar é Hamlet, mas o fantasma existe, porque existem outras três testemunhas, não é? Então, isso, né, é uma coisa muito interessante na peça. Né? É. Então, dele ser católico e protestante, né, eu lembro que o primeiro texto que trata dessa questão é o Dover Wilson. Né? Sim. Depois, essa coisa foi sendo relida. Tem vários textos que tem o... Como é o nome dele? Tem o Greenblatt, né? Aquele tem do... Greenblatt, mas antes Greenblatt do Purgatório. Escreveu o Hamlet renascentista, The Renaissance Hamlet. Magui, não. Roland Fry. Fry, Também faz uma leitura disso. Eu não sei. E depois tem um último, né, que diz assim que certamente, né, o público chegava lá e ria dessa cena, né, porque é um público protestante, né, e não ia ser, eles iam rir do fantasma. Né, uma tese também. Né. Então, todo o movimento da peça. Né. Eu acho que existe uma diferença entre as discussões dos teólogos e o que as pessoas esperavam no teatro. Entende? As pessoas não chegavam a esse nível de sutileza, o público do teatro. Né. Então, quando chega colocava isso aí, sabe-se lá que nível de preciosismo teológico esse público tinha, e como nós podemos admitir aparições no cinema, né? Uhum. E uma certa abertura, tanto que não foi censurado, poderia ter sido censurado, né? Uhum. Censura religiosa, né? Geralmente ela não era tão fina assim, né? Uhum. Então, realmente, eu acho um grande mistério, eu deixo como um grande mistério também, muito difícil de falar, mas também é difícil de admitir, como o Hegel que queria comprovar contra a tese do Goethe, né, de que ele é um jovem racional, né, que ele quer saber a realidade, né, daí ele então, do jovem fraco para o jovem racional, né? Um hegeliano, né? Ele era um jovem hegeliano que queria saber, na verdade, se a história do fantasma é verdadeira. Então, por isso ele montou a peça, né? Uhum. A peça acontece todas aquelas coisas, né? Uhum. Ele não matar o cara, inventa uma... É difícil, é impossível, eu acho, a gente fazer uma tese que não inclua a questão do desejo materno, sabe? Uhum. E não é isso no timing da vingança, né? Tanto que ele vai e corre para o quarto da mãe, né? Porque a mãe é o centro, não é a morte do Cláudio para ela. Ele quer primeiro controlar o desejo da mãe. Uhum. Tá? E o Hamlet como autor de teatro, eu gosto muito do capítulo do Pedro, né? Que é o capítulo 8, que é o teatro espelho, que é muito bom, é muito gostoso, né, esse capítulo. Você mostra o Hamlet amante de teatro e também um personagem autor, né? É muito interessante, né? Porque você vê o Hamlet como espectador, né? Quando ele vê o autor, né, representando Hécuba, e ao mesmo tempo você vê o Hamlet, não, deixa eu acrescentar,
alguma coisa. E, possivelmente, ele dirigiu a peça, né, que foi apresentada ao Cláudio. Então, esse capítulo é muito interessante, o capítulo 8. Né? Então, é um capítulo que eu li assim e depois reli, né? Porque é algo que é o metateatro, que o Shakespeare já fazia naquela época. Né? É impressionante isso. E, né? E ainda tem os conselhos de uma interpretação mais interessante, né? E que os atores de teatro usam esse conselho. Ele é a da maneira de interpretar. Né? Exatamente. Adequa a palavra ao gesto e o gesto à palavra, né? E aí ele faz uma série de críticas de não ser histriônico. Aquilo ali eu vejo o Shakespeare, né? O ator. Ele é o autor e é o diretor da peça também, não é? É o autor e diretor, né? E aí, quando a gente tem a peça dentro da peça, bom, a gente vê que isso existe uma razão para a peça estar ali, não é? Mas eu acho que o Shakespeare aproveita muito esse momento, né, para colocar alguma das suas ideias. É o problema das crianças, né? The Little Alliances, né? Tal. É um momento muito atual que penetra no reino da Dinamarca. É a Inglaterra shakespeariana que penetra no reino da Dinamarca. E eu acho muito interessante como é que ele... E não é pesado, não fica artificial, ela se encaixa perfeitamente dentro da peça e daquela ideia antiga, né? Que as pessoas vendo uma peça, né? Um assassino vendo uma peça, que essa pessoa se denunciava. Né? Uhum. Inclusive, há isso em outras peças, duas peças jaimescas, né? Que a pessoa vai ao teatro, vê a representação do crime e a pessoa se... Né? Isso é apresentado na peça, né? Uma das razões que Hamlet coloca. Né? Eu acho que a pessoa se denuncia mesmo, de alguma maneira. É, a ideia lá no Hamlet fica bem claro, não fica? Fica bem claro. Olha, eu queria só comentar aqui, mostrar aqui rapidinho para vocês. Quem quiser, o livro está na pré-venda, aqui na editora Sete Letras, aqui, ó, segunda edição. Então, eu já deixei o link aí no chat, mas vou mandar novamente. Então, quem quiser comprar o livro, aproveita que está com desconto e está nessa pré-venda. Estou mandando o link aqui novamente, acabei de mandar, então, quem quiser... E dois comentários aqui, e vou pegar a pergunta da Aliana para a gente caminhar para a finalização, tá bom? A Janaína comentou: fico triste ao ver pessoas discutirem a obra shakespeariana, promovendo o cancelamento delas por conta do teor, às vezes, misógino. Precisamos ter em mente que as obras pertencem a 4 séculos atrás. Isso foi no começo, é porque justamente tem isso, tem um monte de lugar aí que quer cancelar, né? E aí é complicado isso. E o Ney também fez um comentário, ele já tinha falado um pouquinho antes, né? Já faz um tempinho, isso sem contar a contradição de Hamlet no To Be or Not To Be, em que ele diz que ninguém retornou da morte depois de ter visto o fantasma do pai. Vou passar aqui a pergunta da Liana. Ela escreveu assim: primeiro, parabenizo o Pedro, o livro é excelente. Minha pergunta é na página 187. Pedro comenta um monólogo em que Hamlet faz um elogio a Fortinbras. No trecho diante da morte, entre aspas, da morte iminente de 20 mil soldados que por uma quimera e um ardil de glória vão tranquilos para as covas. Aí a pergunta dela: não haveria aí uma crítica velada de Shakespeare ou mesmo de Hamlet ao heroísmo sem limites de Fortinbras, o heroísmo cego que arrisca 20 mil vidas por uma casca de ovo? Boa pergunta. Esse solilóquio do Hamlet falando sobre Fortinbras, né? Ele muitas vezes é cortado, e ele não está em todas as versões da peça, né? Mas eu gosto desse trecho. Eu acho que ele tem uma coisa que retoma um pouco a relação do Hamlet com a figura do fantasma, justamente porque o fantasma aparece como essa figura marcial do guerreiro, né? Vestido na sua armadura, que exige a ação, né? E ele, nesse momento lá, né, se preparando
pro final da peça, né, pro desfecho, ele faz justamente o elogio do guerreiro, do homem de ação, né? Mas é um elogio, então, que ao mesmo tempo ele retoma essa admiração, né, ou essa inveja de alguma coisa que ele não pode ser ou que ele tem que tentar ser de alguma maneira, né? Isso aparece também com a figura do ator, quando o ator se emociona e ele fala, eu queria conseguir ser como o ator, porque ele está agindo, ele está se expressando enquanto eu estou aqui pensando e tal. Então, acho que é um soliloquio em que esses sentimentos, né, estão muito ligados a uma ideia que para mim foi importante nesse livro, que é essa ideia do próprio Hamlet se espelhar em outras figuras da peça, né? Olhar para outros personagens. Então, isso é uma coisa que até eu associei um pouco com essa dimensão montaigniana do Hamlet, né? A coisa dele ser um eu, uma identidade assim, que é meio que fluida, que ele era para ser o vingador, mas ele não é, e tem que ser, e ele reluta em ser aquilo que se exige dele, e ele olha para outros personagens às vezes e fala, eu tinha que ser como o ator, eu tinha que ser como o meu pai, eu tinha que ser como o Fortinbras, né? E aí a maneira dele ser aquelas coisas nunca é como aqueles personagens, ele não é o Fortinbras, a arma que ele usou para confirmar que o Cláudio era o assassino do pai dele foi o teatro, não foi ameaçá-lo com uma espada, né? Exato. Então, acho que é muito interessante essa dimensão, assim, que o Hamlet tem uma... Ele se espelha em pessoas que são o que ele não é. E por isso ele vai se aproximando da tarefa que ele tem que cumprir, né? Mas é como se a identidade dele fosse se complexificando, né? E essa coisa, que é um personagem que muda, né? E que você, por isso também que ele é tão difícil de capturar e falar, não, mas o Hamlet é isso, ele é um intelectual, né? Ele é um intelectual, ou ele é isso, ele é um neurótico. Porque você pode até, né, a gente vendo muitas adaptações para o teatro, para o cinema, quantos Hamlets diferentes a gente não vê, né? Agora, Pedro, há um problema aí também, né? É o problema que o Fortinbras só aparece não aparece em todos os textos do Hamlet, né? Só aparece no texto, não aparece no fólio, aparece no segundo conto. Então, é outro problema complicador, né? São as três versões de Hamlet. Então, você, quando escreve um trabalho sobre Hamlet, a primeira coisa que você tem que fazer é dizer qual é a edição que você está usando para o orientador ou a pessoa diz, escuta, mas aqui não tem. Aí você tem que perguntar qual é o texto que você está usando. Então, esse é um outro elemento complicador. Eu gosto muito dessa cena com Fortinbras. Eu acho muito interessante que eles se cruzam, né? Eu acho uma cena enriquecedora. Eles se cruzam, não se falam, e aí acontece tudo que você está falando, né? A reação que Fortinbras coloca em Hamlet. Eu acho a cena excelente, mas não está em todos os textos, né? Então, o Fortinbras será o sucessor, né? O Fortinbras é filho... É o filho do velho Fortinbras, é um nome que também se repete, né? É também o príncipe que teve o pai morto pelo pai do Hamlet, e essa combinação dos dois nomes que se repetem de pai e filho, né? Eu acho muito interessante eles se cruzarem, eu acho muito boa essa cena, mas eles se, né, passam um pelo outro, mas não se veem, né? Quer dizer, o Hamlet vê o Fortinbras, a gente não vê se Fortinbras vê o Hamlet, né? E aí, só para falar sobre o problema da política, eu acho que a grande tragédia do Hamlet também é política, né? Porque quando termina o Hamlet, quem é que vai ser o rei da Dinamarca? Vai ser o Fortinbras. O Fortinbras. Maravilha. Gente, olha, uma maravilha essa discussão. Riquíssima, né? A gente vai ter que encerrar, porque já estamos aqui 1h30, quer dizer, uma live grandona. Queria pedir a todos que se inscrevam aqui no canal, no Revelando Shakespeare. E caso
vocês gostem do nosso conteúdo, eu convido vocês a nos ajudarem através do Pix, pixrevelandoshakespeare@gmail.com, porque isso ajuda muito a manutenção do canal e esse trabalho que a gente tem mantido aí desde 2020, vamos firmes e fortes. Então, muito obrigada, Marlene. Que maravilha você. Olha, estou adorando, hein? Que a Marlene que não queria fazer... né, Marlene? Fazer live eu já... Você aceita minhas mergulhadas. Então, na água tem que mergulhar. Já está aqui. E, que... então, muito obrigada, Marlene, Fernanda, Lawrence, Pedro. Vocês querem dar as suas considerações finais para a gente finalizar? Fernanda? Sabe que eu achei que esse formato aqui, que a gente acabou discutindo, comentando o livro do Pedro, mas também discutindo bastante coisa sobre a peça. Isso. Uhum. Eu acho isso muito legal, Valéria. Às vezes, enfim, coisas que a gente discute com os nossos alunos e que a gente não consegue responder integralmente. Uhum. Acho uma dinâmica muito legal poder escutar, né, vocês todos falando sobre Hamlet e tal. Achei muito boa a dinâmica. Uhum. Também. Achei maravilhosa. E você sempre traz ideias excelentes. Eu achei muito bom. A Wanda de Castro está falando aqui. Parabéns pela live e pelo trabalho. Marlene, suas considerações finais. Não, é dizer que outra vez elogiar o livro do Pedro, falar outra vez da audácia dele de colocar Hamlet, essa peça que nós passamos por cima, vemos que ela é tão complicada, e falar da filosofia também, né? Também que, e de uma maneira, né, que é perfeitamente, né, clara, bem lúcido e sem preconceitos também, né? Isso eu acho que quando a minha experiência uma vez com filósofo e Shakespeare não foi muito, digamos assim, agradável, né? Então, o fato de você colocar isso, esse é um livro que todo mundo tinha que ler, né? Porque é muito bom, é muito legível, e depois não é, você termina o livro e se sente muito inteligente, né? Porque, de repente, todas essas grandes mentes que se falaram sobre Hamlet, você agora já tá podendo, não, aqui é fulano, aqui é rego, para mim foi muito bom, organizou várias coisas na minha cabeça. Obrigada pelo livro, Pedro, é um belo exemplo de scholarship, né? E é um orgulho para a gente ter, né, uma shakespeariana no Brasil com livros dessa qualidade, viu? Sinceramente, você está de parabéns, gostei muitíssimo do livro, né? Maravilha! E Lawrence... aqui celebrando, né, esse livro do Pedro, que é histórico, né? É um livro, sem dúvida alguma. E esperando o livro sobre o Rei Lear. Né? já está no prelo? Ou só está na cabeça? Hein, Lawrence? Ah? O livro dele já está no prelo ou só está na cabeça? Está montando lá nas aulas dele, né, pelo dia. Assim. Parabéns. Pedro, eu imagino assim a tarefa hercúlea que foi juntar todo esse conhecimento, né? E na verdade eu teria querido fazer isso, alguma coisa semelhante com o que fizeste, não sobre filosofia, mas um livro Hamlet, né? Mas eu quero, como a minha parte mais importante é a tradução mesmo, né? Eu vou continuar assim como eu estou fazendo, né? O livro já está sendo utilizado por alunos, né? Ele é um atalho impressionante, assim, né? Porque tem toda essa rede de coisas que o Pedro conseguiu colocar junto num livro, né? Você pode ficar anos, como o Pedro ficou, né? Uhum. Então é impressionante. É um trabalho, é uma gentileza até, né? Ele ter escrito esse livro, né? É muito difícil de escrever com cuidado, com capítulos separados, etc., né? Uhum. Maravilhoso, Pedro, sim. Vai toda a minha admiração pelo teu projeto aí. Pedro! Você! Oh, só uma coisa, antes do Pedro finalizar, só lembrando que eu deixei aqui no, na legenda uma entrevista que eu fiz com o Pedro
com o livro recente dele, um romance, Anistia. Eu fiz lá na TV 247, foi excelente a entrevista. Eu deixei aqui o link na descrição, então assistam lá também, que foi muito bom. Vai lá, Pedro. Foi muito legal. Poxa, eu fico aqui, adorei os comentários de vocês, fico muito feliz que vocês gostaram do livro e que ele tenha funcionado dessa maneira. E, na verdade, também queria dizer que ele só pôde ser feito assim, com a colaboração de vocês. Assim, a tradução do Lawrence com a edição crítica, a contribuição da Fernanda, que fez várias leituras, e a gente conversou várias vezes sobre o projeto, sobre o livro, e ela foi uma interlocutora fundamental, a Marlene também, os artigos de vocês e textos que eu também usei no livro. Então, muito obrigado pelos elogios queria dizer isso, que também contou com a colaboração de vocês durante a elaboração do livro. Maravilha! Então, olha, a Cibele falou aqui, ficou com gostinho de quero mais, então é só entrar aqui no Revelando Shakespeare, que você tem muita coisa maravilhosa e muitas colaborações desse time incrível que está aqui, e adorei essa discussão. Obrigada, Fernanda, pela ideia, foi excelente. Obrigada, Lawrence, Pedro, Marlene, e obrigada a todos que estiveram por aqui. Nos vemos no próximo Revelando Shakespeare em breve. Com certeza, Valéria. Obrigada, Valéria, também. Né? Obrigada a você, Valéria. Obrigado, Valéria. Um beijão, gente. Até. Tchau, tchau. Até o próximo.